E para mais um desafio, essa é a Dai que topou em fazer o desafio. E o prêmio dela vai ser aulas práticas de direção com o Jeff. Olha aqui! Para quem ainda não sabe, o desafio consiste em mascar esses chicletes de ácido. Tá ao contrário, vira assim. Esses chicletes de ácido, sem fazer cara feia, por 1 minuto, mais ou menos. Vamos lá, pode começar. Você está sendo forçada a isso, Dai? Vamos lá. Você já mascou esses chicletes? Não? Vou fazer careta. Não pode fazer careta? Delícia, né? Não. Os olhos dela começaram a lacrimejar. Tá uma delícia. Muito bom. Ela está muito vermelha. Acordei. Dai, apenas 30 segundos, tá? Gostoso. Recomenda. Ah, recomendo. Ah. Mais 10 segundos, Dai. 10, 9, Não 8, faz bolinha. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Faz favor! A pior parte já passou. Mas até bonzinho. Mas Opa. triste. Ai, valeu a pena? Valeu muito a pena. É isso aí.